eu falo pra É o caramba. lado profissional, mas tipo... Sim, eu seleciono. Se eu gosto de falar, eu falo. Se eu não gosto, não vai escutar minha voz. Até porque às vezes... Cadê o milho? Tá chegando o milho. A gente tem a mente barulhenta, né? Tá chegando o milho, o fogão tá ali, ó. Daqui a pouco a gente tocar milho naquela brasa. Nossa, tô quente, E aí, gente? Ó, milho aqui, gente. Tem que Tá chegando o milho. tá fumaçando. Milho cozido, milho assado, milho cozinhado, milho queimado. Eu preciso de silêncio para me regular. Tem milho Vou colocar minhas dedos no para lugar. todo mundo. Aí, gente, esse fogo tá gostoso, hein? Esse fogo... Olha, eu tô longe, tô sentindo a quentura. Imagina quem tá perto, hein? Não, tem hora que ele detalha demais. Irrita. Gente, se a gente não detalhar, vocês Não. Tá esse milho aí. tava toda a história. Milho com café, hein? Funcionar e não sei o que, aí o pessoal tá Milho com café é bom, né? ponto. Só fala, só fala. Não, porque se você Café quente. perguntar algo que eu tô tentando explicar, Café eu quente? não vou te Milho e responder. café quente. E perfeito, aí eu ia falar um pouco. Mas você já fez agora? Não vou falar. Pegou milho não, Nia? Hã? Pegou milho lá não? Tem milho ali. Caldo pra mim. Eu era ruim. João, a Leia perguntou. Pedro, quer caldo?